Ao contrário do que as pessoas possam pensar, nos anos 50 já existia toca-disco de disco de vinil para automóvel. O amplificador era simples. Esse é um amplificador de fonógrafo da época. Mas, meu, tudo que tem atual, claro que era grande naquele tempo, né? Já existia, pô. Os caras fizeram, sempre fizeram as coisas. Então, quem acha que o mundo só surgiu de 2010 para cá, dá uma estudadinha que você precisa.